E aí, pessoal, vamos aprender como funcionam as tabelas do Foundry. Bom, criar tabela, você vem no ícone de tabela, criar uma tabela e você sai com alguma coisa assim. Você pode colocar um ícone se desejar. Aqui, onde está selecionado, você coloca o nome, uma descrição que você considere relevante. E agora vamos dar uma olhada aí no funcionamento dela. Esse botão aqui, ó, Draw with Replacement, eu não sei como vai ser traduzido. Se você aperta, faz uma rolagem da sua tabela com esse botão ativado, ele vai rolar o mesmo item múltiplas vezes. Então, se eu rolar, ó, rolei um, depois rolei um de novo, ele puxou o mesmo item várias vezes. Agora, se você desmarcar esse item, o que que vai acontecer? Todo item que ele rola, ele marca para não rolar novamente. Então, se vocês olharem no item que foi rolado, foi poção de voo. Se vocês olharem na tabela, vai aparecer um cadeado aqui. Quando ele fizer o sorteio dessa tabela novamente, ele não rola esse item. Como vocês podem observar, ele vai rolando a tabela e vai bloqueando aquele item lá para não ser mais rolado novamente. Então, aí depende de como você quer e o que que você vai fazer. Você deixa habilitado ou desabilitado esse botão. Para você limpar todas as marcações, você vai no botão Reset e ele limpa todos os cadeados que foram travados, todos os itens que não podem mais ser sorteados. O botão Mostrar rolagem no chat faz o quê? Se você deixa ativado, quando você fizer uma rolagem, ele vai mostrar qual a rolagem foi feita. No caso, essa é uma tabela de 1D4. Então ele mostra 1D4 foi rolado, tirou 2. Se você desabilitá-la, vai ficar como está ali acima do chat. Vai ficar apenas o resultado da tabela. Como nós adicionamos elementos a ela? Você tem dois jeitos. O primeiro é manual. Você clica no sinal de mais, ele vai te colocar uma nova entrada. Você seleciona o tipo de coisa que você quer. Você quer um texto, você quer uma entidade. O que seria uma entidade? Pode ser um item, pode ser um NPC, pode ser uma entrada do jornal, pode ser até uma macro. E aí, aí no campo seguinte você coloca o nome exato do que você quer. Por exemplo, eu quero um personagem aqui, um ator, né, que chame Tug. Ele vai então buscar o que vocês veem do lado direito aqui, esse bandido aqui, ó. Então, o nome tem que ser exato quando você definir uma entidade. Ele também suporta você colocar algo diretamente de um compêndio. Você seleciona compêndio. A caixa agora te dá opções aqui de compêndio, você pode escolher o que você quiser. Se você escolher monstro, você tem que colocar o nome exato do monstro que está lá. Assim que a versão 0.7 do Foundry sair, você vai ter uma outra forma automatizada de adicionar elementos à sua tabela. Você simplesmente arrasta. Por exemplo, eu vou pegar esse camponês, vou clicar nele, segurar e soltar dentro da tabela. O que o Foundry faz? Ele identifica o item e o coloca aí dentro. Agora que já sabemos como colocar dados na nossa tabela, vamos entender o balanceamento dela. Vocês podem reparar que existe um símbolo aqui de balança. Se você clicar nesse símbolo, ele vai contar todos os seus itens e colocar um pontinho em cada um para criar aí a sua rolagem. Então, antes de eu fazer isso, eu quero que vocês olhem aqui, ó, onde está escrito Roll Table Formula. O que que é isso? Quer dizer que essa tabela aqui, ela está rolando um D4. Mas, enquanto eu estava mostrando para vocês as coisas, eu adicionei mais duas coisas aqui. Então, deveria ser um D6. Se você apertar essa balança, ele vai contar todos os itens e vai acertar lá em cima. Dá uma olhada lá, tá um D6 agora. Só que o balanceamento, ele é muito mais do que isso. Você pode dizer, por exemplo, que você acredita que a chance de vir um bandido ela é maior do que eles encontrarem outras coisas. Como você faz isso? Se você reparar aqui nesse peso, weight aqui que ele coloca aqui, o weight, você pode mudar o número. Então, olha o que eu vou fazer aqui. Eu vou colocar o número 5. E aqui onde está em entidade, eu vou colocar o número 3. O que que isso aqui está fazendo? Isso é meio que o peso da forma. Então, na hora que você apertar o auto balanceamento aqui,
ele vai falar, o peso ali do bandido é 5, então eu devo aumentar a chance desse evento ocorrer. Então dá uma olhada aqui, ó. Ele continua colocando de 1 a 4 aqui, ó. Se você rolar aqui no range de 1 até 1, sai esse item. Mas quando ele chega no bandido, quando eu coloquei o peso, ele tá falando, olha, a chance de rolar o bandido aqui é de 5 até 9, entendeu? Ele colocou um peso nisso, aumentando a chance desse evento ocorrer. Nesse camponês aqui, eu coloquei 3. E ele te deu aí o peso 3. Ele disse, ó, a chance desse evento ocorrer é de 10 até 12 na rolagem. Então, aqui você consegue aí criar um balanceamento, assim, é uma distribuição de acordo com o que você deseja. Fiz algumas rolagens aqui pra gente ver no que dá. E é isso aí, ele rola aqui, pega o peso e vocês conseguem ver aí o que acontece na prática. Ele rola um D12 e de 5 até 9 ele vai sair um bandido. De 10 até 12 ele vai sair um camponês e assim sucessivamente. Vamos fazer agora alguns exemplos para ficar claro a aplicação das tabelas. Primeira tabela que eu tenho aqui é uma tabela com loot. Você rolaria essa tabela aí quando o pessoal aí achar alguma coisa ou derrotar alguns inimigos. Tem muitos itens aí. Essa tabela não tem absolutamente nada de diferente ou especial. São só os itens que foram adicionados aqui. Você aperta o botão rolar e ela pega um desses itens. Uma segunda tabela é essa tabela que eu estou chamando de atacantes. Se você reparar aqui, eu tenho uma coisa um pouquinho mais complexa. Vamos dar uma olhada lá nos resultados que vão aparecer no chat enquanto a gente faz a demonstração. Olha a primeira entrada aqui, ó. Se tirar de 1 até 5, eu quero que um macaquinho apareça. Só que se tirar de 1 até 5, eu quero que você me mostre uma rolagem no chat. Então vocês podem criar uma tabela composta, onde um resultado ou um intervalo, quando é rolado, ele te dá muitas outras opções. Eu vou rolar aqui para ver o que a gente tem aí no chat. Ele rolou para mim o número 6. O 6 até o 9, ele faz o quê? Ele me rola aí, ó. Tem um bandido, vai ter bandido. A quantidade de bandidos são 5. E ele tem um lootzinho aqui. Então, vocês podem ver que do número 1 até o 16, eu peço para ele rolar outra tabela, que é aquela tabela que vimos anteriormente, de loot. E aí você vai dizer, ah, mas eu não gostaria aí que os jogadores, eles tivessem acesso a essa rolagem. Do jeito que tá aqui no chat, ele tá como rolagem pública. Se você clica nessa tabela, esse resultado aqui, os jogadores todos viram. Então, o que você pode fazer? Você pode colocar aí self-roll, que apenas você sabe que a rolagem teve, ou pode colocar o blind roll, que só você vê também. Os jogadores vão saber que você rolou alguma coisa, mas não saber o quê. Se você não quiser que ele não saiba absolutamente nada, coloca self e apenas você vai ter essa informação. E aí, com um bandido aqui, é só você arrastar lá no mapa e o bandido aparece lá pro pessoal trocar porrada. Agora vamos ver assim a tabela efetiva que eu construí aqui. A tabela que ela usa as outras tabelas para operar. Então vamos dar uma olhada aqui. Essa tabela que eu construí, ela tá aqui com o evento pode se repetir. Eu acho que eu vou deixar. Eu quero que a rolagem apareça aí no chat para efeito de demonstração. O que acontece do número 1 até o número 5? Aparece uma mensagem no chat. Enquanto caminhavam, vocês se depararam com... Aparece aqui um ator, é um camponês. Então vai aparecer o camponês. Aparece outra mensagem de texto, mas se vocês derem uma reparada aqui, ó, ela tá com uma rolagem de dados automatizada. Então não vai aparecer 2D4 mais 1, vai aparecer a rolagem de 2D4 mais 1. E aparece aqui um bandido. Então se vocês verem assim, quando você rolar de 1 a 5, vai rolar um monte de coisa. Eu vou dar uma rolada aqui para ver se aparece isso aí. Tomara que apareça de primeira. Aí, quase que foi de primeira. Foi de quarta ou quinta. Então, aí ele fez aí a demonstração que eu disse para vocês. Passando todo esse conjunto de informações. Então, para você criar aí o seu encontro customizado, você pode aí definir o range. Se eu rolar um até 16,
De 1 a 5 acontece tal coisa. De 6 até 6 acontece outra coisa. E vamos dar uma olhada aqui para ficar bem claro essa mecânica. Se ele rola 6 no dado aqui, vocês notam uma bolsa de couro que tem. Aí ele vai em um compêndio, o compêndio de itens aqui, e pega um elemento de lá, um elemento que já está definido. Se ele rolar de 7 até 12, aparece a mensagem: a viagem segue segura, nada diferente acontece. Se ele rolar de 13 até 16, ele rola outra tabela, que foi a que a gente viu agora há pouco, que chama atacantes. Então, se ele rolou esse valor que eu falei, ele abre essa tabela aqui e rola a mesma também. Só que a mesma, como a gente viu, ela também pode rolar outra tabela. Então, você consegue fazer um alinhamento de tabelas aí muito bacana. Quando vocês estiverem criando aí um texto que tem uma rolagem de dados ou só querem colocar mesmo a rolagem de dados, deixa eu só mostrar aqui para vocês isso. Pausa aí o vídeo qualquer coisa que vai ficar bem claro. Se você coloca apenas 2D4, fica igualzinho, tá aqui no chat. Apenas um texto. Se você coloca aí de qualquer outro jeito que não seja a terceira e quinta opção, ele basicamente manda texto. Se você quiser que ele role já o dado para você, em vez de aparecer 2D4 mais 1, ele tipo já te deu o resultado, por exemplo, aqui deu 9, ou se você quiser que ele te dê um botão aonde você clica para fazer a rolagem que você deseja, você tem que seguir os modelos aqui, ó. A terceira opção aqui, ela coloca colchete, colchete, coloca a rolagem e fecha. A quinta opção, ela faz a mesma coisa, só coloca a barra roll, que aí ele te dá a opção de você poder rolar. Provavelmente eu vou fazer um vídeo aí de como você gerar o loot e automatizar esse processo aí de distribuição para Dungeons & Dragons e provavelmente outros sistemas que tem isso mais fácil. Espero que vocês tenham gostado de mais essa e até a próxima!